O governo grego tinha até à meia-noite desta quinta-feira para apresentar propostas específicas de reformas e cumpriu. A Comissão Europeia, o BCE e o FMI deverão agora analisar o documento, mas o presidente francês mostra-se otimista. Os gregos mostraram determinação em permanecer na zona euro. O programa que apresentam é sério e credível. O presidente do Eurogrupo não esconde algum ceticismo, mesmo depois do primeiro-ministro grego prometer propostas concretas e credíveis. Um apoio massivo do Parlamento grego será uma ajuda, mas teremos de olhar para o resultado financeiro global, especialmente o apoio financeiro que será preciso nos próximos anos. O governo alemão recusou comentar a última proposta da Grécia, mas o porta-voz do ministro das Finanças lembrou que é preciso ter cautela. Não é suficiente apresentar outra vez as propostas de junho embrulhadas de maneira diferente. Precisamos de reformas abrangentes, porque não se trata de estender um programa existente por alguns meses, mas de um programa de 3 anos. Em linha com França, Itália e Áustria manifestaram-se positivamente em relação às propostas gregas e mostram-se otimistas em relação ao desfecho da reunião do Eurogrupo no sábado e à Cimeira de Líderes da UE, que deverá acontecer no domingo.